Mas se caso. Yo también te amo, papi. Hoy buena tarde. Hola, buenas tardes, ¿me escuchan? Lamentablemente hay problemas de conexión y yo les pido a todos colaboración que estamos en un propósito de oración que Dios nos sembró en nuestros corazones y que no vengan tantas solicitudes porque eso también hace que se trabe de verdad la oración. De verdad, yo les pido que les ayude, colaboración. Estamos orando todos y que nos acompañen. No es un momento para jugar y hablar. No, es un momento que... Oye, Andrea, te estoy hablando que no pidan tanta solicitud, porque eso ayuda a que se trabe la internet y que nuestro propósito con todo nuestro corazón es orar y que agradecemos mucho a aquellos que están colaborando y orando con nosotras. Y que en el momento de recibir solicitudes de todo, porque queremos, de verdad, en este momento tan duro del mundo, orar. Verdade. Verdade. A gente quer agradecer a cada pessoa que está junto conosco nesse propósito, lembrando que toda honra e toda glória é para o Senhor, e que eu tenho certeza que encerrando esses dias de oração, vai vir respostas de Deus para as nossas vidas, independente de qual seja a dificuldade, porque o nosso Deus, ele tem todo o poder nos céus e na terra, tudo está no controle do Senhor. E nesse momento eu quero falar com vocês um pouco sobre um tema que Deus colocou no meu coração ontem, que há poder nas nossas palavras. Precisamos estar falando palavras de cura, palavras de bênção, de restauração, de vida. Lá em Provérbios, no livro de Provérbios, no capítulo 18 e o versículo 21, diz assim: a morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Essa palavra é muito clara. E nesta noite, neste momento, eu quero que a gente possa parar e pensar quais são as palavras que a gente tem falado. Quais são as palavras que a gente tem profetizado sobre as nossas vidas, sobre a vida de cada pessoa. Será que é palavra de bênção? De cura? Porque a gente precisa entender